Vamos lá. Porra, eu gosto de. Onde eu vou com outro tanque? Ah, meu Deus, esse mapa. É, meu Deus, esse mapa Acabou também. de ter 96. Não, o problema é que a gente tomou com o Tia Cássio, também, que não Vini, tinha. não tem parceria com a Twitch, não, cara. É só realmente porque é a melhor plataforma pra fazer live, entendeu? Fala aí, Lulovisa, como é que vai? É só a melhor plataforma pra fazer live que tem na atualidade. O YouTube não é a melhor plataforma pra isso. Infelizmente, poderia ser. Nada a ver, é a Clube TV. Vai passar esse? Vai tomar tiro, não? Que Ele, isso? na torre ele pode tomar à vontade. I am a tank. É, mas não é de direito na lateral da torre, né? Ah, lateral da torre, Também. Já cheguei tancando umas paradas. é tipo, é 152 mm, tá ligado? Cara, eu achei muito bizarro aquele P1000 lá do vídeo do Fly dele hoje. Sim, viagem aquilo, né? Aquilo é Na hora loucura. que ele sai rameando todo mundo, pô. Já matei um M18 prensado na parede, realmente isso. Bom, eu já vi o nego se matar em mim, né, tal. BT5 veio Morri. matando meu mouse e explodiu. Ah, mas então tá. Eu tava de Tiger 2, chegou M18 na Pegar minha essa frente e virou pedra canhão. aqui e proteger Aí eu a fui empurrando do ela na cap. parede, é uma mistura. Engraçado que aquilo vai pra você. Como o jogo reconhece que é você que tá dando dano empurrando a pessoa na parede, eu não O sei. Jumbo cai contra a ponta é assim, cara. Opa. É, cai, tanto primeiro quanto segundo. Panther D. Obrigado pelo tiro na torre, Bjack 906. Tanquei. Ó, menino do Magacho aqui acertou um tiro bonito. Ah, não, Objects 920, 120, quer dizer. Eu Opa, já uma levei hora, um mano. já. Vamos chegar aqui para aquele suporte pro Damião. Não. Pô, quer derrubar a árvore. Vamos derrubar a árvore na grosseria. Helicóptero é nosso? É nosso. Captura essa porra aí, caralho. Eita, tem mouse. Já que eu tinha visto um movimento nessa área aqui. Pera aí, o que é aquilo ali? Ah, tem 54. Bem que podiam botar uma hit, né, no T95, essa é muito bom. Usou. Caralho, deu ricochete e pegou no. Bonito o ricochete. Pegou no cara e pegou na pedra lá atrás dele. Trocando tiro com o T-54 aqui, mano. Lá na PQP. Ah, para que essa viadagem. Não creio que eu errei esse tiro. Aquela fumaça ali, eu não consegui Ah, botar. mata. Ah, bagaço, fudeu. Avisei pra ele. É merda, é um T-54. Ô, velho, tá aí um tanque que eu quero. Pra brincar, esse T95 é um. É, o problema é que ele é a mesma coisa da pesquisa de um Abrams, né? E antes, entre você ter o Abrams logo e ele. Não, eu pesquiso ele com o Abrams, não digo Pronto. não. Show de bola. T-54 down. E te falar que o Conta Premium e o M46 Stark pesquisa rapidinho. Ah, alguém morreu aqui. É, quem será que foi? Né? Da onde? Da, lá da pedra onde esse cara tá indo. Tá vendo que o T95 tá de pau duro lá, então? Ah! Spotou, Demis. Ah, tá. Da direita ali. Tô preocupado com a minha frente. Caralho, que qual é melhor, World of Tanks ou a Modern Warfare? Aí são jogos que realmente tem a mesma temática, né? Mas aí vai de gosto, cara. Você pode jogar os dois e ser feliz, não tem erro, não. Eu tô vendo... Ah, o cara esmou... Puta que pariu. Velho. Ainda mais que os Dugs que tem em um não tem no outro, né? É basicamente por isso. Também. Velho, tem um cara aqui. Tomei um tiro na lateral, viado. Mas foi uma porrada que eu tomei. Vou até. Ó, aqui nessa região aqui.
tomei uma porrada na lateral da minha torre, velho. Que doeu, te falar. Não vê nada não, hein? É, então, também não. Esse é o problema. Mas eu sei que tá aqui, porque eu tomei um tiro e perdi dois tripulantes. Eu tava andando de boa, porque pra mim não tinha ninguém. Vou fazer um negócio aqui, vamos ver se eu consigo spotar o danado. Vamos ver se eu consigo spotar ele com artilharia. Onde é que eu tava desgraçado? Era esse, 54. Ó, tem outro aqui, hein, perto do T95. Só ajuda o T95. Outro guerreiro, T95. Porra, dá onde, velho? Tira no cara de novo aí pra eu ver. Atira no doido, desgraçado! Oxi, deixa eu... Nossa. T-44. A hora que eu olhei o minimapa, olhei pra trás e falei, oh, droga. Tem um mouse, tá? No spawn deles. Problema não, a gente vai trazer democracia para ele. Vamos trazer democracia, pessoal. Antidemocrático. Jancheta, Vovô Gamer na área. Porra, quem é Vovô Gamer? Eu ou você? Espero que seja você, porque eu tô velho ainda não. Tem. Hein? Ah, sim. O mouse deu ré mesmo. Onde tá o mouse? Dá no respawn, ele correu igual um doido lá pra trás da pedra. Tem um tanque aqui, velho, puxando a galera na, da C do nosso respawn. Dois até. E é o mouse, gigante desse jeito. Tá vindo com outro minúsculo junto. É o mouse, jogar as duas bombas nele. Pera aí que eu tô vendo uma... E eu não matei o mouse, né? Não. Tô ninguém. Ah, o cara tem hit, eu. Salve, Gabriel Botega! Vou pegar aquela japonesinha bossa lá. Nossa, velho, tem muito. Tem dois mouse chegando aí. Na Bravo? E na nosso respawn. Eita porra, eu vou ter que então voltar. Dois maus, cara. Dois maus. Tô pensando em voltar a pegar bomba também? Tem alguma coisa atirando em mim, tem anos já ainda. Tá chegando cobra ali pra ele tacar tudo com maus. O BDV tem 54 que se mocou todo ali. Ah, tem object, velho, tem object 120. Tá mais no corpo. Fudeu, Montiara! Crítico na... Eu dei crítico na BR-120. Muito bom. É, mas não taquei fogo nela como queria. Mas ela é premium, vai ter 5 milhões de chipô. Salve, Dame. Tô lutando pra pegar o Tag 2 e Panterá. Vai conseguir, Mesquita. Vambora. Caramba, velho. E aí, Vini, beleza? Fala, senhor Ovelha. Como é que vai? Tudo bem? Nossa, o T-54 tá comendo todo mundo aqui na Bravo. É, o 51 com hit. Então... Ah, isso, nossa. Vamos tentar pegar ele com o Zidra aqui. Né? Tomara que ele esteja de ladinho aqui pra mim, pra dar só uma na orelha dele. T-51, nossa, Hip Mouse. Aonde tá esse puto, velho? Dentro da B, né? Pois é. Ah, não, agora que eu vi ele. Tá de lado. Victory 2. Peguei o... Cano Bridge Commander. Pegando fogo aqui é o quê? Ah, e tem uma guepagem. Temos. Aí é... Você ficou mais gostoso. Aí é pela... Só engordei. Flag to you. Já que o cara lá foi eleito, tá liberado da tiroteio, motoqueiro que faz barulho pra chamar atenção? Porra. Tipo, mandar a real que dá vontade, dá, velho. E aí, bitch? Bridge, energizado.
para com essa palhaçada. Elton Johnny, é 2 horas da manhã, cara. Então vai descansar, meu camarada. Muito obrigado pela sua presença. É muito bom. O que eu assisto da Objeto 120, show de bola. Fala, Fury, como é que vai? Pessoal, quero aproveitar esse momento de novo aí pra vocês que estão chegando aí. Galera, aí no YouTube tá chegando aí. Quem puder, galera, ó, tá com botão de qualidade. Quem quiser assistir pela Twitch, vale a pena. Então tá lá, dá o follow lá. Se você não tem conta na Twitch, cria sua conta ali. É rapidinho, não demora nada. E você cria. E dá, clica no coração pra seguir meu canal na Twitch. Beleza? Estamos com 3.421 nesse momento, mas eu acho que tem mais. Já chegou a 3.053. Olha isso, chegamos a 31 seguidores nesse momento. Show de bola. Vambora, ligar o motor aqui. Outra, carregar as bombas. Um flap pra takeoff. Vambora. E aí, irmão do Kim, como é que vai? Voz delícia, SLC. O que é SLC? Se lascar, eu acho. Eu sempre fiz meio assim, não sei. Não tenho certeza. É um Type 61, cara, salvou aquele 354 lá. Velho, tem uma guepard na partida, tô fudido agora. É, agora eu entendi por que a galera tá falando que esse T32 é um tal OP. Energizado, esse EBR desse aqui é 5.7, se eu não me engano. Mas eu não peguei ele não, Elias Gomes. Eu tenho que pegar, na verdade, mas eu não vou. Vai ser agora ainda não. Claudiano, eu fui 17 sim, cara. De nada, Fury. Tamo junto aí, cara. Seja muito bem-vindo. É nóis. Aí, mataram a Guepard. Show, aí liberou o espaço aéreo. Aí liberou o que sabe. Pô, velho, não tem ninguém depois pro final da minha raid, da minha live da raid, não. Eita, de novo, Nobi. Acelera. Bora. Bruno Cândido, nesse jogo não tem pra celular, não, meu amigo. É só PC. Free to play, de graça também. Grátis. Thiago Gamer 1827. Ah, Thiago Gamer, ganhou seu salve agora. Fala, Thiago Gamer 1827. Salve, lindo. Tá, como é que tá essa B aqui? Ó, tá indo, ah, vai se fuder. Pra C. Ah, EC, calma aí, EC. Vou salvar você de novo, EC. Não morre não, EC. Baterrando, né? Tô usando hit não, tá? Só não sei que acabou a hit dele. Pronto, EC, tá salvado. Boa. Que porra foi essa? Ai, mas Guepard! Mas Guepard, sei lá se é Guepard, mas... Não, é Vivo 20. Tem gente indo pra A, hein? Eu vi um safado pra A. Ah, não. Tá sim. EC, sua esquerda, 9 horas... Ah, não, tem duas pedras ali na frente, não vai conseguir ver, não. Mas as suas 11 horas agora, saindo do respawn também. Vamos ver se eu consigo fazer uns estragos com as metralhas, velho. Vambora. Esse é o seu flanco esquerdo, hein? Vai aparecer aqui, ó. Se liga, aqui onde eu vou atirar. Tem um aqui, ele aí. E tem outro aqui, ó. Dois. Um é o Rory. Ó, ó, T-44, T-44 sem aparentemente. O Rory e T-44 sem sua esquerda. Tá bom. Não gostei disso não, mas é ok. Não posso fazer nada. Até voltar pra pegar a bomba vai demorar. Vai te salvar uma vez. Tô te salvando muito ultimamente. Ah, não. Pô, tá bem vindo aqui bem na minha coisa. Eu pensei que tava bem mais na esquerda. Aí, ó. Tá aí, ó. Ah, legal. Ou ele errou o tiro, maravilha. Ixi. É, eu vou dar um pulo na base de novo lá, pessoal. Falou, Brito, boa noite. Bom, obrigado, fala aí, Brito. Obrigado aí pelo energizado. O Brito barra energizado, né? Já tá sempre no Discord aí com a gente. Obrigado pela sua presença, meu camarada. Caralho, olha a briga de viadagem aqui. Caralho, tem mais motor que eu. Eu vou pousar de novo esse. Vou tentar pegar mais uma bomba aí. Vamos, porra, vamos, cara. Cara, eu tô tancando muito tiro do Rory.
Só que agora eu tô com o canhão quebrado, ele me fudeu, né? Bom, se você esperar ainda, pelo menos aí, primeiro de tudo, Guilherme 21BF, obrigado pelo seu follow na Twitch também, meu camarada. Show de bola. Que galera, quem puder dar o follow na Twitch aí sempre, me ajuda aí bastante, gente. Ajuda bastante aí a aumentar e crescer nosso canal aí, nosso trabalho. Show de bola. Usando aqui de novo. Matou, já deixou. Por que ele não angulou, velho? Ah, pum! Bom, medo do T4. Boa, esse aí. Ah, mas ele atirou na cúpula, velho. O tiro dele entrou na cúpula. Brecando, cadê o B17K? Ah, o canal do Mega. Tu chega com 2 horas de live e tu quer chegar B17 ainda? É, doente. É, doente, é. O Mega é. O Mega é o quê, João? Fala de novo. Doente. Tá vendo, né, Mega? É. Ele sabe. Só fala bosta. Nossa. Ô, Thiago mano. Mito, obrigado pelo seu follow também. Tiger 10,5 lá na Alfa, beleza. Temos o que dá mais pra liberar. Eu não entendi. Você falava de COD Black Ops 4. Eu tenho que ganhar o jogo, porque comprar eu não vou, porque é caro pra porra. Eu tô juntando dinheiro pra poder comprar minha placa de vídeo. Porque meu BF Battlefield 5 já tá garantido, então. Eu gostaria de trazer live de Battlefield eu vou trazer, eu tô falando de COD mesmo. Demos, a Gepard é a melhor antiaérea do War Thunder? Eu acho. Eu acho a Gepard melhor que a Shulker, por exemplo. Ela é mais precisa. É, por mais que ela seja só 2 canhões, é... Sim. Tipo, é precisa, a da Shulker espalha tudo. 2 fucking canhões. É, eles são de calibre maior também. Boleta Gameplay, eu quero uma 1070 ou 1070 Ti, né? Porque a 1070 Ti tá com preço da 1070, então eu quero essa. Caralho, o The Ricochet no antiaérea. Mas tá difícil juntar dinheiro. Quer dizer, juntar dinheiro. Eu tô com dinheiro, eu tô com 90% desse valor que tá aqui em cima. Comigo. E aí, Batata Titã? Gostei do seu nome, Batata Titã. Show de bola, moleque. Amigo, minha placa de vídeo queimou. Me recomendo uma placa pra comprar o War Thunder. Um gráfico massa, 1060, velho. Custo-benefício aí, show de bola pra você jogar War Thunder. GTX 1060. Soki. Jogar qualquer coisa. É, qualquer coisa, até Battlefield 5. Sim, eu tava rodando outro, o Battlefield 5, mais 60 FPS. Com HD, cara. Cadê os tanques dos inimigos? Ah, eu tô vendo um. Não preciso subir mais não. Já tá exportado, inclusive. Altas tretas aqui, vai bonito o bagulho. Tá chegando um aí, C. Oh, aonde? 12 horas, perto dos tambores de. Vou fazer uma gracinha aqui, relaxa. Ele tá usando. Ah, filho, sério? Pra você aí, ó. Beijo. Boa, não tá abrindo mais ninguém não, vou lá pra Alfa. Tem tiro aí na... Ah, tô vendo aqui. Ah, tem dois, tem três, tem um mouse, no respawn. Não mete muita cara não. Só tem mais uma bomba. Tá, eu tô indo pra Alfa. P-47 da Força Aérea Brasileira fazendo o que ele fazia de melhor, ataque ao solo. Ó, o cara matou ele lá, beleza. Sim. Vou correr igual um louco pra lá. Bimba! Mais uma kill. Boa, valeu, marceneiro! É, parece que tem uma antiaérea. É uma Shulker? Se for. Não, né? Não, tá errando meu tiro, velho. Esse fire hit aí? Pô, mas tá errando tiro pra caralho. Então pode ser. É, por exemplo. Existe a possibilidade. Mano, essa é a melhor live, mano. O Energizado curtindo aí. Tem que acordar amanhã às 5h20 da manhã. Ficaria até 23 horas, hein? Eu tenho que jogar, eu tenho que jogar com o Thiago. Cadê o Lupox? Alô, Lupox! Esqueci de você não, Lupox. Jogar o Challenger 2 aí. Velho, eu nunca vi uma partida que demorou tanto quanto essa, sinceramente. Vai acabar por tempo isso aí. É.
parou. E Jag Tiger também que eu vi. É o terceiro pouso, viado, que eu vou fazer. Eu tô indo pousar pela terceira vez já. Eu não tô entendendo. Eu vou fazer muito dinheiro, muito XP nessa porra aqui. Dei mão, então nem se fala. Matei quantos tanques aí? 6. Tá bom. Ô caralho, você tipo, acabou de sair da alfa, tem que ir pra brava de novo. Mas é, SU deve estar na brava. É, ela tá lá. Pronto, freando. Uma aula de Kaz aí, tá vendo? Uma aula de Close é suporte, tamo aí. Salvão DC sempre, né? É a segunda vez essa semana que eu salvo DC. Ah, o Jag Tag tá lá, que isso? Que isso, ó. Jag Tag. Aproveitando aqui pra falar o Otaciano e Nada Lex. Obrigado pelo follow também de vocês aí na Twitch, galera. Temos o que dá mais pra o que dá mais PP pra desbloquear os aviões? Jogar de avião. Na verdade... Fazer ataque ao solo também. De novo, estamos decolando pela quarta vez. Bora. Boa, caralho. Partida mega equilibrada, viado. Mega equilibrada a partida. Lá vou eu capturar de novo. Lá vou eu com a bomba de novo. Valeu, Nélio Gonçalves. Boa noite. Amanhã vou ter que separar os o clipe do B17 e o clipe dessa partida. Botaram o mouse. Já vou dar uns pipocos nele. Cadê o Lupox, cara? Não vi mensagem do Lupox. Resgate do Private EC, do soldado EC. Chegar a 1500 metros de altura, tá bom. Eita, nós. É, cara, mas é investimento, né, o Wanderson? Porque você gasta um dinheiro que você vai ficar com porra, investimento por 3, 4 anos tranquilamente, meu camarada. Tem isso na sua cabeça também. Você não é um aparato que você vai estar trocando todo ano, entendeu? Coreano, vai no YouTube, manda o link do Discord pro Bruno Cândido, por favor. O Fleck, esse já tem um canal já, cara. Ele podia mandar mensagem falando o canal dele, mas ele não pensa nisso. Tá, eu tô 1500 metros já, deixa eu procurar alvos terrestres agora. Tem um cara lá, você tá atirando nele, né, você? Um mouse. Mouse? Puxa, vamos lá. Tá perto da brava, né? Opa, tem um cara aí. Tem um cara aí do lado direito de vocês. Atrás de você, você. Morreu, eu acho. O DSU. Ah, morreu, meu Deus. Cadê o mouse? É aquele ali ainda? É ele aqui, ó. Ele andando aqui perto de mim. Aqui. É. Velho, quantidade de gente aqui. Ah! Panther 2 no respawn. Cara, a hora que eu abri a janela de tiro pra dar uma hit quente na lateral dele. Velho, eu vou ter que pegar esse mouse agora. Ah, ganhamos. Matei o mouse. Chupa, mouse! É nóis! Mais um, mais uma missão concluída. Velho, destruí muito avião com tanque de P-47. Defendi muito esse ponto aí, tá vendo? Ah, avião é complemento de partida de tanque, mas irmão, dá pra fazer um puto estrago, velho. Dá pra fazer um puto estrago. O que que eu fiz nessa partida, gente? Olha pra mim, fala real aí, ó. Nossa, 97 mil de live. Eu fiz 91.700. E 18 mil pontos de pesquisa. Terminei, inclusive, pesquisar o F-84G1. Fiz 15k. Player estatísticas, olha lá, demão. Nenhum abate aéreo, né? Só fiquei de close a suporte. 7 abates de tanques, 1 assistência e 1 ponto de captura. Tenso. VC ali, ficou lá embaixo, mas fiz ponto pra caramba também. 3 kills de tanque, 4 pontos capturados, porra. Eu fiquei pra lá e pra cá, mano. Vamos lá, VC, vamos pegar o challenger aí do nosso amigo Lupox. Cadê o Lupox? O Lupox morreu, né? Foi dormir.